Estrela apresenta 1 milhão na mesa. Você começa com 1 milhão. Qual desses países não é uma república? E para continuar com o prêmio, tem que escolher a resposta certa. E se errar, já era. 1 milhão na mesa. Toda a emoção do programa da TV agora na sua casa.